This is my witness. Esse é o meu testemunho. Jesus Christ walked into our bedroom. Jesus Cristo entrou no nosso quarto. Not on the floor. Não no piso. In the air. Mas no ar. His eyes were like blazes of blue fire. E os olhos dele eram como chamas de fogo azul. But not anger. Mas não tinha ira. Burning love. Queimando de amor. His feet were like pillars of integrity. E os seus pés eram como pilares de integridade. It's as fresh to me tonight as it was then. E eu me recordo como se fosse hoje. I lay there as one dead. E eu continuei deitado como se estivesse morto. I couldn't move a finger or a toe. Eu não conseguia mover nenhum dedo. Water poured out of my eyes, but I wasn't crying. Saía água dos meus olhos, mas eu não estava chorando. It's too much for the physical body. É algo muito forte para o corpo humano. I don't know how long it was before I was able to get on my face on the floor. Eu não sei quanto tempo durou aquilo até que eu me coloquei de joelhos e o rosto no chão. And I lay there until 2 o'clock in the afternoon. E eu fiquei lá curvado até 2 da tarde. When I came out of that room. E quando eu saí daquele quarto. And Daisy looked at me. E Daisy olhou para mim. She said, I knew I had a new husband. Ela disse, eu sabia que eu tinha um novo esposo. We had been to India. Nós tínhamos passado pela Índia. We had seen dead religion. E nós tínhamos visto uma religião morta. I said to her in tears. E eu disse para ela em lágrimas. I said, darling. Eu disse, querida. We're not preaching a dead religion. Nós não estamos pregando uma religião morta. We're preaching a living Christ. Nós estamos pregando um Cristo vivo. He's alive. Ele está vivo. I'll never forget what that did to me. Eu jamais esquecerei o que aquilo fez. I was popular. Eu era popular. I was successful. Eu era bem-sucedido. But I was empty. Mas eu estava vazio. But when I saw Jesus, mas quando eu vi Jesus, all of that faded. Tudo aquilo não valia nada. Now that don't mean I turned against them. Não significa que eu me voltei contra eles. They're not to blame for the way I was. Não era culpa dele a maneira que eu era. It was me. Mas era eu. I aspired to popularity. Eu almejava a popularidade. But when I saw Jesus, mas quando eu vi Jesus, oh, my life was changed. Toda a minha vida foi mudada. I knew Jesus was real. Eu sabia que Jesus era real. Right after that, Gordon Lindsay brought Brother Branham to Portland, Oregon. E logo depois disso, Gordon Lindsay trouxe o irmão Branham para Portland, em Oregon. In the big city auditorium that seats 8,000 people. Em um grande auditório da cidade que cabiam 8,000 pessoas. We sat in the third balcony. E nós sentamos na terceira galeria. This gentle little man came out on the platform. E este homem pequeno e gentil chegou na plataforma. He was like Christ to me. Ele era como Cristo para mim. He spoke very careful. Ele falava com muito cuidado. If you know that name, forget all the silly things that have happened in later years. Se você conhece esse nome, esqueça as coisas estúpidas que aconteceram anos depois. But at the time that I knew him. Mas na época que eu conheci ele. He represented Christ to me. Ele representou Cristo para mim. He preached tender. Ele pregou suave. But firm. Mas firme. And when he got through preaching. E quando ele terminou de pregar. Hundreds of people came and accepted Christ. Centenas de pessoas vieram e aceitaram Jesus. I wanted to be able to do that. Eu queria ser capaz de fazer aquilo. Then he called for the sick. Depois ele fez um apelo aos enfermos. Marvelous miracles took place as we watched. E milagres maravilhosos aconteceram e nós vimos. I had my second vision. Eu tive a minha segunda visão. I saw Jesus in that man. Eu vi Jesus Cristo naquele homem. I haven't got time to tell you all that happened. Eu não tenho tempo para te dizer tudo o que aconteceu ali. There was a girl that was born deaf and dumb. Mas havia uma garota que nasceu surda e muda. Remember now, I was a noise-making Pentecostal. E lembre-se, eu era um pentecostal barulhento. We were scared of devils. E nós tínhamos medo dos demônios. And if we thought someone had a devil, se a gente imaginasse que alguém tinha um demônio, we were very careful. A gente ia ter muito cuidado. And the best we could do is yell at them. E o melhor que eu podia fazer era gritar com o demônio. And gang up on them. E lutar com ele. And the more noise we made, e quanto mais barulho a gente fazia, the more, the greater the possibility maybe they would go. Maior a possibilidade de talvez o diabo sair. I was a noisemaker. Eu era um barulhento. I could tell you some funny stories about that. E eu posso te contar histórias engraçadas sobre isso.
This man pulled this little girl to his side. Mas este pregador puxou aquela garota para perto dele. Like a father. Como um pai. And he spoke so kind to the people. E ele falava tão suave para as pessoas. He said, "Please bow your head while we pray for the child." E ele disse, por favor, curve a sua cabeça enquanto vamos orar por esta criança. So we did. E nós fizemos isso. I was ready to do business. E eu estava pronto para fazer alguma coisa. I'm telling you, he needed me. Eu te digo, ele precisava de mim. This was a big deal. Isto era um grande negócio. I mean, I had never tackled a deaf and dumb devil. Eu nunca havia atacado um demônio de surdez antes. This is a serious challenge. Isto era um desafio grande. So you imagine how I'm revving up. Então você imagine como eu estava ali todo reverente. You know, this is gonna be a big thing. Porque eu acho que isso vai ser uma grande coisa. This man, e este homem, I'll never forget his prayer. Eu nunca vou esquecer da oração que ele fez. Just quiet, ele era calmo, but firm. Mas firme. Said, "Thou dumb and deaf spirit." Ele disse, espírito surdo e mudo. I adjure thee by the name of Jesus Christ of Nazareth. Eu te repreendo em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Leave the child. Saia dessa criança. And enter her no more. E não entre nela nunca mais. Silence. Silêncio. Wow, I was churning. Uau, eu estava me tremendo. We're going to work on this deal now. Nós vamos trabalhar com isso agora. And you know what he did? E sabe o que é que ele fez? I was shocked. Eu fiquei chocado. He said, "Audience." Ele disse, audiência. You can lift your heads now. Você pode levantar a cabeça agora. The evil spirit has left the child. O espírito mal já deixou a criança. And she's well. Ela está bem. I thought, how do you know? E eu pensei, como que ele sabe? We ain't even made noise yet. A gente nem começou a fazer barulho ainda. How? That girl was healed. Aquela garota foi curada. I saw Jesus in that man. Eu vi Jesus naquele homem. But believe me, my friend. Acredite em mim, meus amigos. This gospel works. Este evangelho funciona. How big can possible be in you? De que tamanho o possível pode estar em você? Stretch. Estique. Stretch. Estique. Reach out. Alcance. Only believe. Apenas creia. All things are possible. Todas as coisas são possíveis. If you can only believe. Se você apenas crer. God says. Deus disse. Because I love you. Porque eu amo você. You're my choice. Você é meu escolhido. I am with you. Eu estou com vocês. I'll never leave you. E eu nunca vou te deixar. May it be so in your life. E que seja assim na sua vida. In the name of Jesus Christ. No nome de Jesus Cristo. Hallelujah. Aleluia. Amen. Amém.